tuas garotas como um cachorrinho. Especialmente um cachorrinho feio. Nada pessoal, Lusco. Ai, que lindo! Ai, posso ver? É um bull terrier. Ele é feio, mas ao mesmo tempo é bonitinho. Qual é o nome dele? É Rosco. Ai, que lindo. Eric. Oi. Faz tempo que chegou? Não muito. Até que está se dando bem para quem chegou há pouco tempo. Como veio para cá? De bicicleta. 20 quilômetros de bicicleta? Ah, demorou um pouco mais do que eu esperava. Pet, temos que ir. E por que não vem com a gente? E eu posso segurar o Rosco. Essa é minha namorada, Beth Ransom. Não tinha tanta certeza. Beth, esse é o Eric Hansen. Os pais dele acabaram de se mudar. Vieram de New Brunswick. Oi. Oi. Vamos? Acabei de chegar. É hora de jantar. Tá todo mundo indo mesmo. A Rosco quer passear comigo de carro, não é? Vamos, vamos, Rosco. Tchau. Tchau. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock.